A vocação do Shop Mais é trazer preço bom, preço baixo para você. Uma oportunidade especial aqui na Banho e Detalhes. Samuel, estamos trocando um showroom. É, nós estamos renovando nossos mostruários, né? Então, a gente está fazendo uma liquidação de todos esses ambientes aí que vocês estão vendo. Né? Bota fora. É, exatamente. A gente vai fazer 50% do valor da venda, né, desses produtos. Nós vamos fazer direto para o cliente um desconto de 50%. Liga uma sirene aí, meu editor. Liga uma sirene, que isso aqui é caso sério. Atenção, então, ambientes. E aqui tem ambiente com corian, com louça. É, a gente está liquidando o que está na mostra nesse ambiente do lado de cá, que está sendo filmado. Então, a gente tem bancada espelhada, bancada de porcelanato, bancada de corian e bancada em madeira de demolição. E ainda tem um móvel ali com bancadas em corian também. 50% de desconto. Palmas para Banho e Detalhes. Nós estamos na terceira avenida, número 1750, próximo da rótula 3 e 100. Telefone 3368-4493. Coisa linda, 50%. Aproveita, venha correndo. Banho e Detalhes.